Olá, eu sou Lília do canal Lília Ferreira Artes e eu vou mostrar umas comprinhas que eu fiz para o ateliê e de encomenda também. Eu vou começar com a loja que chama Companhia dos Plásticos. Para quem não sabe, eu moro em Belo Horizonte e essa loja é no centro de Belo Horizonte. Aí eu comprei. Ela só tem loja física, ela não atende virtual. Comprei aqui, gente, tá parecendo rosa, mas deixa eu fazer assim. É um lilás, bem clarinho. É feltro Santa Fé, ele custou R$ 16 o metro. O feltro aumentou muito, né, gente? Esse corino. Aí eu peguei esse corino, olha. Ele é aquele que é uma trama, né? Ele é bem bonito. Esse daqui foi também R$ 16,99 o metro. É um metro por 1,40. 1,40 e pouquinho que tem. Peguei esse corino, olha, nesse poá lindo. Também foi 16. É R$ 15,99, né? O metro. E peguei no Rosinha Bebê, que eu vou usar muito nessa encomenda, que é de Princesas Disney. Mas o painel que ela pegou é no Candy Color. Então eu vou usar rosa pink pra dar um up, mas assim, é pouco. Não vou usar muito pink, não. Nessa loja. Nessa loja também peguei como que chama? Zíperes. Gente, esse zíper é o de metro que eu compro. Porque lógico, não é só para essa encomenda, não. É pro meu consumo. Eu compro ele assim. Porque eu não acho que compensa eu pegar aquele zíper pequenininho. Até porque eu faço bolsinhas com tamanhos diferentes. Não faço só o porta Kit Kat. Não faço só a carteirinha. Eu faço também bolsinhas. Então, pra mim, o que compensa é esse. E esse daqui, ele custa 58 centavos o metro, se você comprar 10 metros. Se você comprar 1 metro é R$ 2. 10 metros, 5,80. Então, eu compro 10 metros de cada. Para essa encomenda, eu vou usar essas cores aqui clarinha, mais o amarelo. Talvez, eu acho que. Não tenho certeza se eu vou usar o amarelo. Mas eu tenho certeza do azul e do rosa. E talvez eu vou usar branco nessa encomenda. Mas aqui eu já deixei para as outras encomendas e eu acho que vale muito a pena. Comprei para aqueles zíperes, você tem que comprar os carrinhos, custa 16 centavos se você comprar a centena. Se for menos, se for por unidade, fica 60 centavos cada um. Olha, eu comprei do dourado. Aí nessa mesma loja, eu comprei esse corino, que é aquele corino que eu compro para fazer aplique. Olha, ele é lindíssimo. Ele chama PU espelhado. Ele custa R$ 23,75, meio metro por 1,40 de largura. Comprei também. Eu amo isso aqui. É TNT metalizado. Custa R$ 10,50. Lá é TNT transfer. Mas eu falo metalizado, é super entendem. São dois tons de rosa. Esses são muito bonitos. E ele é grosso. O bom dele é que ele é grosso. Dá pra fazer bolsinha, carteirinha, muitas coisas. E Mamãe, olha. comprei também esse tipo de corino, que lá eles fala PU metalizado. Você vê a diferença dele com esse? Olha, você vê que esse aqui realmente é espelhado e esse aqui é só metalizado. Esse aqui até parece um pouco com
com TNT, né? Só que o TNT tem aquelas marquinhas, né? Aí, ó, comprei esse. Esse aqui, gente, é um dourado rosé. Ele não é aquele rosé gold mesmo, não. É um dourado rosé. Esse daqui foi R$22,50 um metro. Comprei um metro pra aproveitar, porque o preço dele tá muito bom. E essas, então, foram as comprinhas da Companhia dos Plásticos. Agora, na loja Bibelô, eu peguei esses EVA Glitter. Olha, no pink, no rosinha bebê, minha luz tá muito forte, então você não vê que é rosinha bebê. E nesse rosa médio, peguei esses EVA Glitter, que custa R$5,90. Aí eu peguei mais no rosa mediano, é, dourado, e esses EVAs comum, simples, que custa R$2,90. Esse tamanho de EVA é aquele da folha grande. Não é aquele que existe um da folha menor, existe um do tamanho do antigo Criateva. Aqui não tá achando muito essa marca, mas ele é grandão e vale muito a pena. Aí, gente, lá também eu peguei os feltros. Não, lá não compensa, mas o preço compensa, né? Porque é, ó, lá não compensa, mas não tinha cor. Desculpa, gente, doida. É porque esse aqui é 8,70 meio metro. Então, eu peguei essas cores também. É Santa Fé, né? Santa Fé é a marca melhor porque ela não é estranha, né? Não estraga. Aí eu peguei essas cores. Esses aqui já vem assim, gente. Embaladinho, dobradinho, bonitinho. A gente paga por isso também. Nessa outra loja que eu mostrei pra vocês, é, já vem assim, dobrado no sacolão. Pronto. Nessa loja aqui já vem assim, individual. Já dá pra você guardar assim no seu ateliê. Então, mas eu prefiro o preço ser menor, né? Aí não achei na outra loja. Peguei nessa, porque eu precisava para essa encomenda. Peguei esse estampado, que eu confesso para vocês que ele é muito mais caro. Esse daqui eu acho que foi R$16,90. Eu perdi a notinha, mas eu acho que foi R$16,90. Meio metro, mas olha, é Santa Fé, né? E ele é muito lindo. De tecidinhos dessa loja, eu peguei tule. Olha, peguei esse tule. Aqui tem 4 metros, 3 metros de rosa pink, 3 de lilás, 1 de lilás. Que esse aqui, é, eu peguei nessa cor forte, porque ele, quando você tira uma... Olha, aqui tem... Ixi, Maria... Vamos focar. Ah, focou. Ó, ele é R$2,50. E aqui, ó, pra vocês terem uma noção, ó. Aqui é que tá muito, dá essa sensação de muito pink. Olha, uma folhinha só em cima do branco. Já não fica tão vivo mais. Então, eu preferi esse. Peguei também esse verdinho Tiffany, azul Tiffany e amarelo. Aí lá tinha esse já cortado, era do mesmo preço de você cortar na peça, R$2,50. Aí eu peguei esses. Peguei também esses pacotinhos que vem com 50 gramas. Olha, 50 gramas, independente do tamanho, são 50 gramas que vão vir nessas aqui. E aí, ela, esse daqui custou R$4,50, essas aqui todas custaram R$4,50. Aí eu peguei essa pérola pequenininha. Peguei essa aqui que dá, vou fazer pezinhos.
Eita. Focou. Olha, peguei essa que serve para pezinho. Peguei essa também. Olha, e vem bastante, é uma quantidade muito boa. Lá também eu peguei um, peguei esse daqui, que é cinco, acho que é 5,70 ou 5,90. Aqui dentro veio 10. Olha que gracinha. É um pentinho. Olha, um pentinho. E aí veio a maioria no rosa e um pouquinho de azul. E esse aqui tem dois verdes e dois azuis. Mas tá ótimo pra mim. Ele é um pingente, então dá pra você. Eu vou fazer de pingente. E dessa loja eu peguei uma manta de strass, custa R$12,90. Ela, eu não costumo comprar dessa, eu compro aquele rolo maior. Mas eu comprei essa para quebrar o galho. Ela vem 14 fiozinhos e ela é 45 centímetros. Olha, ela é aquela manta de strass. Se a câmera focasse, é isso, olha, a manta de strass. Peguei também uma coisa assim, que lá não costuma ter, e dessa vez tinha, que é esses tubo de. Essa é de strass, mas esses aqui são de paetê. Deixa eu mostrar para vocês como que ele é. Mamãe, deixa eu te falar aí. Olha. Aí peguei todas essas cores. Aí então eu peguei 1 metro de cada. Cada metro desse custa R$ 4. Eu achei o preço bom porque é tão bonitinho, né? Esse tubo. O que é que eu peguei mais? Ai, gente, esse aqui eu confesso que eu achei que ele era o de 5 e pouquinho. E na verdade foi o de, ele era 8,50 cada pacote, porque esses aqui, né, que tá na moda das menininhas fazer pulseira. Ele é fosco, sabe? Fosco, candy color, tudo isso é para ser mais caro. Então, mas não tem problema, peguei, né? Tá ótimo. Eu vou fazer uns laços pra esses arquinhos. Não sei se são arquinhos duráveis. Eu peguei específico para a priminha do meu filho. E aí eu vou fazer uns arquinhos. Vem 6 arquinhos e custa R$4,90. E ele é encapado com tecido, como se fosse uma malha. Eu achei de boa qualidade, sabe? Achei de boa qualidade. Vamos ver se eles são legais mesmo. E peguei pompons, que é uma fortuna lá. Mas eu precisava só de um pouquinho. Peguei lá. É R$3,99, vem com 25 bolas. Acho caro. Porque um pacote com 100 custa 10. Mas lá não. Em outra loja que eu compro. Peguei fita. Essa fita aqui custa R$11. Ela vem com 100 metros. Deixa eu ver. Olha, ela é dessa fitinha. Aqui não tá falando, não. Ah, é aqui que falou. É aquela bem fininha. Bem fininha mesmo. A mais fininha que tem de cetim. Ela vem com 100 metros. R$11. Peguei essa fita pompom. Essa fita pompom. Que é R$12, vem com 10 metros. Pompom mini. Eu sempre compro dessa, rack, por causa também do preço. Peguei esse ponto curvo grande, né?
Olha, ele 10 metros e ele custa R$ 8, R$ 7,99. Parece muito bom. Peguei esse que eles falam que é gripe quando você compra nesse site, sabe? Ó, Elese. Aqui já tá falando Lese. Modelo Lese. Modelo Lese, 10 metros, 11,20. 11,20. Preço também é bom. Peguei essas fitinhas de cetim. Elas custam 7,50. Essa é daquela de 3,8 centímetros. Que é quase 4 centímetros, 38 milímetros, que você compra, né? Aí eu peguei a rosinha bebê, azul e amarelo. Peguei essa pasta Ana Maria, que eu vou usar ela, né? Bastante. Olha o modelinho dela. Aqui, ó, que dá pra ver melhor. Essa é aquela que ela é importada, né? Quer dizer, todas são, né? Não sei por que algumas coisas identificam assim. Essa ela tem 20 metros, não, 15 metros e meio. Tem 15 metros e meio e ela custa R$ 18. O preço dela é bem bom. Peguei essa fita. Olha que fofura esse castelo. Olha, vai ser sempre repetido: castelo, arco-íris. E essa aqui foi R$ 11 redondo. Peguei essa de princesas. Não é aquela Disney patenteada. Até porque ela não tá falando o que ela é. Então, assim, não é aquela perfeição, mas é bem bonitinha. Deixa eu focar aqui. Aqui, ó. Olha. Tá bonitinho, ó. Os roxinhos tá bonitinho, não tá deformado. Custou R$ 13,99. Eu gostei. Peguei esses dois arames. Eu quero comprar o de depósito, porque eu acho que compensa mil vezes mais. Mas é R$ 3,15. Que esses aqui, cada um. Um é número 18 e o outro é número 22. Quanto maior o número, mais fino ele é. É galvanizado, que é esse aqui. Aí eu acho que na loja de Bibelô é só isso. Encerrei. Encerrei isso aqui tudo na Bibelô. Peguei. Porque lá na Bibelô não tinha. Então eu faço assim, gente. Primeiro eu vou na loja, que tem o mais barato. Igual eu vou na Companhia dos Plásticos. Se eu não achar lá, por exemplo, filtro, não é a especialidade deles. A especialidade deles é Corino, TNT, esse tipo de coisa. Então o filtro lá, eles têm pouquíssimas cores, sabe? Então não é a especialidade deles, mas eu pego lá por quê? 16. R$ 16 na outra loja, 19 não sei quanto o metro. Então, lógico que compensa, né? É igual aquelas coisas que eu peguei na loja Bibelô. Essas, por exemplo, eu queria esses, não tinha. Então, esse daqui eu já peguei na loja Império das Lembranças. Eu acho que é isso. Ah, gente, a Bibelô e essa Império das Lembranças é na Galeria Ouvidor. No centro. Aí eu peguei essas coroas pingentes. São de fazer pingentes. Que eu quero colocar em bolsinha. Ou carteirinha. Não sei ainda. Vamos fazer teste. Rosinha e azul bebê. Que às vezes eles usam até pra chá de bebê, né? Mas não era o meu caso. Peguei essas coroinhas, gente, que gracinha.
Olha, é uma coroinha. E esse aqui eu vou ter que tirar pra mostrar melhor. Ah, gente, esqueci de falar. Esse aqui custou R$8,50, essa quantidade. É R$1,50 cada 10 gramas. R$1,90 cada 10 gramas. Então, essa quantidade ficou R$8,50. Essa coroinha é R$6. Essa aqui a cada 10 gramas era R$2,90, parece. Essa aqui é muito levinha. Que eles falam que é ABS, que chama, né? Olha, uma coroinha mini. Muito fofinha. Eu tenho outro tipo de coroa aqui, um pouquinho maior. E eu peguei essas bolinhas, que no vídeo não aparece, não. Mas ela é furta-cor. Ela ficou 5, isso aqui é um 5, viu, gente? 5,60, essa quantidade aqui que tem 36 gramas, parece. É, eu não sei se vai dar pra vocês verem. Pessoalmente, você vê mais que ela é furta-cor. Aqui não deu que é tiarã, não. Aí, isso só que eu comprei nessa loja. E, por último, eu comprei para mim, numa loja que chama Mimo. É uma loja ótima pra quem tá fazendo bijuterias, porque lá tem muitas opções. Não é das lojas mais baratas, mas tem muita opção de contas. Todo tipo de contas que você vê que o povo tá bombando aí na internet fazendo, lá tem. E é uma loja pequenininha. Eu comprei esse estojo. Por que que eu comprei esse estojo? Olha, pequenininho e fininho. Pra colocar meu alfabeto de contas. Gente, eu não tenho paciência de usar aquela mistureba. Então, o que que eu peguei? Peguei uma caixa e dividi. Eu tenho algumas letras que tá junta. Por exemplo, aqui. Aqui tem Z, Y. Ah, só Z e Y, por exemplo. Aqui tem X e W. T e U. Gente, eu não consigo usar igual o povo usa isso aqui tudo misturado. Meu toque não me deixa. Meu toque não resiste. Então, eu comprei essa caixinha aqui que é mais fininha. Porque eu vou pôr um alfabeto aqui preto e o outro eu vou pôr alfabeto colorido. E essa daqui nessa loja, essa compensou, porque tava R$13. Tô falando que é de graça não, viu, gente? Não. Não é de graça. Mas eu vi outros, em outros lugares que essa caixinha aqui custava R$20. Então, eu achei que compensou, era do jeito que eu queria, pra que aqui, ó, eu posso colocar minhas outras contas que eu tenho, que um quadradinho desse enche, e eu ponho o meu alfabeto aqui, que eu gosto de usar ele dividido por números, números, dividido por casinhas, igual eu fiz aqui, olha, dá pra visivelmente você ver. Gente, sabe? Eu acho que aqui tem 4 pacotes. É uma encrenca isso aqui. Porque vem muita vogal, muito consoante, quase não vem vogal. Olha, você vê. Olha o tanto de K e J. Olha o tiquinho de letra E. Isso é um monte. Isso é 3 pacotinhos, 4 pacotinhos. Mas tá bom, né? Gente, eu quero agradecer. Isso aqui eu não comprei hoje. Então, eu não vou falar com vocês o preço que eu não comprei hoje. É, eu quero agradecer muito. E fiquem aqui. Dê seu like. Gente, eu tô esperando os meus likes. Dê seu like. E se inscreva no canal, porque vai ter muita coisa de princesas Disney. Vou focar mais na realeza rosa, porque é o que a aniversariante quer. Mas vai ter coisinhas das princesas. Beleza? Então, muito... Ah, gente, me siga também no Instagram, Lilia Ferreira Artes, também. Muitos beijos e tchau!